Os barcos chegando, os rios, a chuva espantou a turma do rio, ou eles estão indo pro rio mesmo com chuva. Aqui é o Tietê, aí ó, turma pesca, vive da pesca e a gente compra os peixes dele. Ó, a cerca para o mato não vir pra praia. Rapaz, quanto peixe! Aí tem mais! Olha que grandão esse! Esse pescador, hein? Esse pescador, olha aí quanto? 80? O viveiro tá cheio. E o viveiro aqui tá cheio, olha, 80.